Realmente, Nova Moré, não só Nova Moré, mas o estado de Rondônia, vários municípios e vários distritos estão passando por tudo isso que nós acabamos de ver aí. E realmente é uma situação muito difícil. Eu quero cumprimentar também o coronel Caetano, que tem acompanhado lá de perto, né, coronel? E está vendo a situação não só de Nova Moré, mas de todos aqueles municípios e distritos que foram afetados. Cumprimentar também demais presentes membros da mesa. Hoje, Nova Moré ainda está parcialmente isolado. O rio baixou um pouco, né, esses dias baixou. A BR praticamente estava fora da água, mas, como disse o senador, essa semana, esses últimos dois dias, o rio voltou a subir e hoje nós estamos parcialmente ainda isolados em Nova Moré e Guajará-Mirim. Com muita dificuldade de acesso por as linhas vicinais do Bandeirantes e por linhas vicinais ali, alternativas ali, que não são fáceis, só carros pequenos e carros traçados que estão podendo chegar a Nova Moré. Estamos, inclusive, com dificuldade de abastecimento nesses três últimos dias, também por essa falta de acesso. Nós que nunca tínhamos vivido uma situação como essa, tanto que o município de Nova Moré nem tinha o Conselho Municipal de Defesa Civil, porque nunca tinha acontecido uma situação de calamidade, nem mesmo de emergência no município. Jamais esperávamos que fosse acontecer isso e fomos pegos de surpresa. Mas, graças a Deus, com o apoio do Corpo de Bombeiros de Guajará-Mirim, da Defesa Civil do Estado e também da Defesa Civil do Federal, nós conseguimos, vamos dizer assim, fazer com que as coisas fossem de uma maneira mais tranquila, que não houve nenhuma vítima fatal, que não houve nenhuma morte. Nós conseguimos fazer com que não fosse tão grave a retirada dessas famílias dos seus locais de risco que estavam vivendo. E essa fase nós fizemos até mesmo com a falta de experiência, mas acho que fizemos de uma maneira bem, bem tranquila. E agora vem a fase de restauração, a que nos preocupa bastante, porque as famílias, o rio baixou e as famílias querem voltar para suas residências, né? E estamos lá nessa fase agora de restabelecimento. E sentimos muita dificuldade por falta de equipamento. O município não tem estrutura, não tem equipamentos, muito menos estrutura de máquinas e técnicos, tanto na área de saúde como em todas as áreas. Nós não temos técnicos e temos essa dificuldade aí e precisamos do apoio tanto do governo do Estado como também do governo federal. Eu quero agradecer aqui, senador e demais, ao governo do Estado, o governador Confúcio Moura, que foi muito eficiente, né, na ajuda dos municípios através da Defesa Civil do Estado, onde deu a toda assistência, principalmente na área da saúde, colocando aeronaves lá para transportar os pacientes, tanto os pacientes emergentes quanto os eletivos. Nós, graças a Deus, não tivemos nenhum problema também na área de saúde, e isso nós temos que agradecer ao governador do Estado e toda a equipe. Agradecer Vossa Excelência, que tem acompanhado de perto toda a situação de calamidade pública do município de Nova Moré e também de Guajará-Mirim. Agradecer o senador Valdir Robert também, que tem estado presente diretamente lá, deputada Marinha, tem dado um apoio e uma acompanhado de perto e nos ajudando bastante. Então, Nova Moré, para quem não conhece, é um município que a sua base econômica é a agropecuária, é a pecuária de corte e leite, né? E pecuária de corte e de leite. E nesses quase, falam em 60 dias, mas são 80 dias que nós ficamos praticamente isolados, o município de Nova Moré e Guajará-Mirim. E com isso, nós deixamos, o município de Nova Moré deixou de tirar, de escoar a média de 300 cabeças de gado dia de corte. Deixou de ser abatida 300 cabeças de gado dia. Isso também na área no leite, nós deixamos de escoar 112 mil litros dia.
Né? Nós deixamos de... E com os frigoríficos, por não terem também como tirar os seus produtos já industrializados, não pôde pegar esse leite. Então, praticamente 112 mil litros de leite dia foram jogados fora. Então, vocês imaginam a situação que está os nossos produtores rurais no município de Nova Moré. Isso gerou uma crise muito grande. Os produtores não teve como escoar os seus produtos, senador. Então, hoje, a situação dos nossos produtores, não só dos produtores rurais, mas também da indústria e do comércio, que também foi afetada pelo mesmo motivo, por não ter como escoar os seus produtos. A indústria madeireira, que deixou de, durante esses 80 dias, de escoar a sua produção, o prejuízo estimado é 16 milhões e 800 mil só na indústria madeireira. Então, hoje o município de Nova Moré vive uma crise profunda, sem procedente, porque todos estão endividados, essa é a realidade. Todo o setor produtivo hoje está endividado. Nós precisamos de ajuda do governo federal para que nós possamos fazer com que a economia do município volte a se restabelecer, volte à normalidade. E eu acho que só através de linhas de crédito especiais poderíamos tirar os nossos produtores, fazer com que o nosso setor produtivo voltasse a respirar e voltasse a andar novamente, porque nós ficamos 90 dias praticamente com a economia totalmente paralisada. E assim, agora é a hora da reconstrução, restabelecimento, nós já estamos na fase de restabelecimento e temos fazendo um projeto de reconstrução, juntamente, como disse o senador Assir, juntamente com o Estado de Rondônia, né, num conjunto unidos, Estado e municípios, para que e a União também, que nós precisamos contar, principalmente com a União, para que nós possamos fazer um projeto de restabelecimento e depois da reconstrução das áreas afetadas e todos os danos causados pelas enchentes. E, com isso, nós precisamos que o governo federal nos dê uma atenção especial, porque nós não temos a menor condição de fazer o que... Imagina, o município já em situação normal, já é difícil para manter até mesmo o básico no município, imagina numa situação como essa de calamidade pública, nós estamos com toda a estrutura do Estado, estradas vicinais, pontes, toda a estrutura de todo o município está danificada. Então, nós precisamos realmente dessa ajuda do governo federal e essa união entre município, Estado e governo federal. Muito obrigado, senador. Agradeço, prefeito, pela sua colocação. Uma pergunta, o cartãozinho, o senhor recebeu o cartão para ajudar nas despesas que o governo federal enviou para Nova Moré? Foi fácil utilizá-lo ou não? Só para nós termos, senador, uma noção. Na verdade, nós recebemos o cartão, mas como a Defesa Civil do Estado assumiu toda a situação de calamidade pública, né, como o Estado também decretou estado de calamidade pública, o gerenciamento de toda a situação ficou com o Estado. Então, esse cartão nós recebemos, mas não está sendo utilizado. Nós estamos recebendo apoio da Defesa Civil. Através da Defesa Civil do Estado. Exatamente. Não é diretamente união com o município. Não. É união, Estado. O repasse está sendo feito para o Estado e o Estado está gerenciando e fazendo toda a situação dos municípios. Muito obrigado.